E hoje é quinta-feira, dia do quadro Seu Direito Digital. Está na hora de responder às suas dúvidas. Nosso colunista, o Leandro Alvarenga, continua a participar de forma remota para se resguardar, mas ao mesmo tempo ele continua a responder as perguntas que vocês nos enviam pelo perfil do Olhar Digital no Instagram. Então, boa noite, Leandro, e vamos então às perguntas e respostas da noite. Pergunta de Pablo Del Rio. Um site ou aplicativo que hospeda ou divulga produtos falsos e promoções irregulares pode ser responsabilizado criminalmente? Boa noite, Marisa. Boa noite, todo mundo de casa. Paulo, sua pergunta é bem interessante. Primeira coisa, nós temos que lembrar que a venda de produtos falsificados, eles podem caracterizar crime sim, não só contra a propriedade intelectual e material das marcas, mas crime contra as relações de consumo, porque o consumidor, ao adquirir um produto que seja falsificado, ele está sendo enganado e ele é um crime contra a ordem econômica em geral, tá? A situação do site, o site que vende efetivamente, ele é responsável. A pessoa que faz a venda do produto falsificado, do produto não original ou da propaganda ilegal ou irregular, ela pode ser responsabilizada criminalmente perante o Código de Defesa do Consumidor, perante a ordem econômica brasileira e as marcas e patentes dos titulares daqueles direitos. A questão mais complicada é os sites que hospedam esses vendedores, vamos dizer assim. Por quê? Porque existem sites que participam da relação jurídica e ganham por isso. Na verdade, o site ele vende para o consumidor, né, recebe um valor, intermedia o pagamento ou não do produto e aí acaba participando da cadeia de consumo. E se participou da cadeia de consumo, ele pode ser solidariamente responsável. Agora, alguns sites, eles simplesmente anunciam, ele não faz parte qualquer tipo de contato entre as partes, não intermedia a relação e simplesmente coloca as pessoas que querem fazer os anúncios. Neste caso, esses sites eles acabam sendo isentos, porque eles são só uma plataforma de anúncios, como um jornal. Davi Ragazzi, até quantos minutos de vídeos de terceiros posso usar para complementar conteúdos produzidos por mim? Preciso dar crédito? Olá, Davi, tudo bem? Bom, nós precisamos lembrar que a produção de imagens ou de vídeos, ela decorre do direito autoral. A pessoa tem direito sobre aquele autor, sobre aquela imagem, aquele vídeo, ainda que em partes dela. E sim, toda vez que você usar o direito, a imagem de alguém que não for gratuita, naqueles lugares que você pega na internet, alguns sites que disponibilizam imagens livres, você deve sim, primeiro, ter a autorização da pessoa, né? Se for para fins comerciais, principalmente. E se caso não for para fins comerciais e nem fins comerciais indiretos, você tem que dar os créditos à pessoa, tá? Senão você pode ser responsabilizado, ainda que você use parcialmente. Então nós sempre recomendamos que caso for usar imagens e vídeos, busque imagens e vídeos que não sejam protegidos pelos direitos autorais. Nós temos vários sites na internet que disponibilizam essas fontes, tá? Mas se você for usar uma fonte que é a criação de alguém, você precisa sim identificá-lo, senão você pode ser responsabilizado e enquadrado exatamente por infringir os direitos autorais. Marcelo Santos, documentos e comprovantes digitalizados são válidos? Boa noite, Marcelo. Marcelo, sua pergunta é muito interessante. Documentos e comprovantes digitalizados, ele tem um condão, um princípio provatório verdadeiro, tá? Mas assim como os documentos que são originais, eles podem ser impugnados, né? Pode ser alguém alegar, por exemplo, um documento original, que aquela assinatura não é minha, ou que aquele documento foi fabricado, e aí vai ter que se fazer uma perícia para verificar a autenticidade desse documento. É o que pode acontecer também com os documentos digitalizados, né? Se alguém fizer uma impugnação dele, nós vamos ter que buscar mecanismos que comprovem que aquele documento é verdadeiro, tá? Então, eles são aceitos no judiciário, eles são comumente aceitos na sociedade, desde que não haja impugnação quanto à autenticidade daquele documento. E é claro que quem impugna normalmente vai ter que fazer algum tipo de prova ou vai ter que exigir de você uma prova de autenticidade, dependendo da circunstância. Então é muito importante que você tenha mecanismos para trazer a autenticidade daquele documento.
Perguntas muito interessantes hoje, não? Então, mais uma vez, obrigada, Leandro, por participar aqui com a gente do quadro Seu Direito Digital. E você, também tem alguma dúvida? Então, acesse o perfil do Olhar Digital no Instagram e aproveite e mande para nós.